Se o meu arqui-inimigo é o príncipe da paz, eu sou o príncipe da inquietação. Não é que eu goste disso exatamente, mas eu não tenho escolha. A paz não está ao meu alcance. O máximo que eu posso fazer é fingi-la. E já que eu não tenho paz, por que deixar as pessoas terem? Não. Eu posso lhe oferecer muitas coisas. Dinheiro, fama, prazer. Mas paz, não. Tudo tem o seu preço. Se quiser andar comigo, prepare-se para viver como eu. Sem sossego. How much? Excuse me? Vai passar a noite com as duas? Quanto? Are you crazy? Nós não somos prostitutas. 20 mil dólares. É o suficiente? Que tal 30?